Muito bem, uma história bastante rica em para nós detalharmos aqui. Bom, Rogério, a gente conhece um pouco sua vida, sua trajetória, e nós vimos também que você foi músico profissional, né? Quer dizer, também teve essa parte. Isso era músico profissional, na realidade, nos fins de semana, mas você exercia paralelamente atividades nas empresas. Confere, Evandro. A minha família, meu falecido pai, meu irmão mais velho, Félix Tais, e outros irmãos meus, todos tiveram no sangue, na veia, a música. Meu pai tocava bandoneon, meu mano Félix tocava acordeão, Afonso tocava pistão, José tocava saxofone. E eu, desde piá, comecei tocando gaita de boca no programa da Rádio Clube em Blumenau, nos idos de 55, 56. Aí eles faziam um programa ao vivo lá no antigo Cinebush, em Blumenau. Comecei musicalmente a atuar tocando gaitinha de boca. Posteriormente, com a minha ida para o seminário, lá eu tive a oportunidade de estudar um pouco de música, tanto teoria quanto prática. Retornando a Blumenau, iniciei o aprendizado de trompete de piston na banda da Congregação Mariana de Blumenau. Logo, ou seja, 2, 3 anos após, fui convidado para tocar no conjunto Society. Tenho certeza que somente os mais antigos conheceram e ainda conhecem, porque a banda Society, ela continua, né? Após 3 ou 4 anos na banda Society, fui convidado para ser o pistonista de Erinho e sua orquestra, a melhor orquestra do sul do país na época. Os mais antigos, volto a repetir, eles conheceram muito, ouviram muito, dançaram muito baile, muita tarde dançante com Erinho e sua orquestra. Foi assim uma experiência maravilhosa. E como realmente eu era músico profissional, nós tocávamos normalmente sextas à noite, sábados à noite, domingo à tarde, né, que era um tarde dançante, mas em função até do meu trabalho na Albany, eu tive que optar. Os americanos chegaram para mim: Rogério, você vai ter que optar ou música ou Albany. E é óbvio, eu tive que optar pela Albany. Mas mesmo assim, eu não deixei de praticar a música. Não como trompetista. O trompete eu aposentei, porque você tem que executá-lo diariamente, porque senão você perde embocadura e uma série de a própria técnica. Mas passei a brincar um pouco com acordeão, com violão, com piano, né? Então faço, sim, eu tenho assim uma boa base, felizmente, E continua, musical. tocando os Continuo, instrumentos, mas por esporte, né? por esporte, apenas por esporte. Profissionalmente não toco mais. É tanto assim que no meu dia a dia, 3 ou 4 vezes por semana, à noite, eu toco um teclado, toco um piano ou mesmo um violão. Eu adoro, eu tenho a música no sangue. Não deixa de ser uma terapia também, É né? uma Uma forma de. terapia, sem dúvida alguma. Quem eu até incentivo muito, né, principalmente as crianças, os jovens, de praticar, aprender a música. Isso te dá um espírito totalmente diferente. Você vive a partir do momento que você começa a dominar um instrumento e você está executando, você vive no paraíso. Tem que praticar, tem que incentivo mesmo, tá? Quem puder, jovem ou criança, que aprendam música. É fabuloso. Muito bem. Bom, Rogério, nós vamos a um pequeno intervalo comercial e já retornaremos continuando a nossa entrevista.